Fala pessoal, boa tarde. Pessoal que segue o canal aí, trazendo mais uma dica aí de mais um defeitinho de micro-ondas. Eu vou ligar esse micro-ondas aqui, vocês reparem no barulho que ele faz. Aí. Vocês viram aí? Então, esse barulho, pessoal, descarregar o capacitor aqui, tirar da tomada. Vamos dar um toquezinho no capacitor. Isso aqui é para descarregar, tá pessoal? Toda vez que vocês for mexer no micro-ondas, vocês descarregam o capacitor, tá? Esse barulho, pessoal, é essa pecinha aqui que está em curto, tá bom? Ela tem que ser trocada. Eu vou fazer o teste nela aí e vou mostrar pra vocês. Olha pessoal, vamos com o teste. Você vai fazer o seguinte: você vai pegar o seu multímetro, colocar na escala de bip, tá? Na escala de continuidade, e vai encostar um polo aqui, um teste, uma ponta de prova aqui, a outra de um lado, tá? Ele não pode apresentar nenhum resultado nem apitar. Lá, tá vendo que ele tá apitando? Isso significa que o diodo está em curto, beleza? Então tem que trocar esse diodo aí. Vamos pegar um diodo bom e fazer o mesmo teste. Ó, segurando aqui a ponta de prova, você pode ver que não apresenta resultado nenhum, beleza? Então, micro-ondas barulhento, não está esquentando, pode ser que seja aí o diodo, beleza? Fica essa dica aí, pessoal. Só aí, cuidado, tá? Você que não está acostumado a mexer com micro-ondas, com eletricidade, o micro-ondas é um aparelho simples, porém é muito perigoso, tá? Sempre descarrega o capacitor antes de mexer, beleza? Então fica essa dica aí, pessoal. Peço que se inscreva no canal aí, deixe seu like aí para fortalecer o canal aí, beleza? Até mais.